despesa administrativa para a comunidade e a taxa tolo, lá e a ligação com a visita Santo Padre. Governo liu se equipa conjunta nebe liderado husi sekretario estado asunto toponimia na organizasyon urbana hamutu ku autoridad municipi di Litersane sobutan umasanul resingida i atas tolu nebe hari besik airin prasa 30 de agosto. Sekretario estado Germanus Santa Brite Sateten, governo asai komunidade sirane la iha ligasyon ho visita Papa Francisco ya Timor Leste mai bene programa governo nian nebe atu hadia fatin refere sai fatin turismo religioso. Pamai ne aproveita tempo mosi tato akar hadia du di bandera ring ne. Mas quando o Santo Papa lá maimos, se fica tastolo, né? Povo ser a população ser, né? Tem que ser esses fatos, né? Também, né? Fatem protegida. A reprotegida vai a todos. Lá os de Antamba de Santo Papa maimos, a casa para a sair a população lá. Ita colia antes de ter tinha ida coto para lá, né? Ita se dá corona, notícia de Santo Papa também tipo. Né? Ita alta serviço, né? Vai de Larantoma, que nomos, vai município ser outro. Né? Fatem, né? A reprotegida, né? Se rala dia para sair a área turismo, né? Quando assina nessa carta aceitação de obras públicas, significa que a tecnia ossa nem tem que estar. O governo nunca está lá e usa da minha responsabilidade. Mas bem, como deve ser, lamenta a ação se se atou a equipa, tamatou agora se irá ser a oqueta indemnização, mas bem, governo hasai ona sira program ini ne lolos urbera ain ba asal malu ho sekretaris tadu dia abis juga ras yang sini ba ingre ke kuandu kuandu osang ya rekening sira utama tapi dudulai kuandu cek kuandu rekening utama ona sebel ba dudu mebe real jadi to agora ami sira sinti ami ba bangku ba mo semre rai ne sei profesionalu agora ra mai jeng teng sobu agora ami sobu hena namanas mai ne nafati atau baru sobro rau baru sikap sobune mai sobri tana sobu beritoru atau ini mah haram dia amne fon moras tuir plano semanoin governo liu sekipa konjunta se hasaitan komunidade balung nebe hela basic altar ya tastolu tamasira mos submeteona dokumentu pagamentu ba ministerio obras publicas ho di belehetan indemnizasyon en kuanto tuir daru se ekipa konjunta nebe iha komunidade hamutukatu saat maksesai usita tastolu abrang amaral bemina simenes ZMN.